técnico, ele pode reclamar a nota de dificuldade do seu atleta. Aí a Jessica Stabinger se apresentou ali para os jurados, começa o seu exercício. Jessica Stabinger, da Áustria. Falta um pouco de dificuldade na série. Algumas acrobacias realizadas com uma chegada muito pesada, como a última sequência acrobática, por exemplo. Os movimentos de dança um pouco repetitivos, muito parecidos uns com os outros. Então falta ali também criatividade. Essa aí foi a primeira sequência acrobática. A pirueta, seguida de dupla pirueta e meia. Essa sim teve uma ligação. E aí, olha, você vê no giro, o primeiro giro dela, a perna não está aberta 180 graus. Pode ficar com a dificuldade um pouco mais baixa. E aí uma dupla pirueta, que é uma acrobacia com um grau de dificuldade baixo para uma Copa do Mundo. E aí você vê, olha, nessa sequência, ela chega ali baixo, bem baixo, né, por sinal, quase cai para frente. Então ela recebe ali um desconto muito grande na sua nota de execução. Vamos ver a nota que ela vai receber. Parece que a Argentina vai dividir a medalha de ouro, hein? A Argentina, a Yelen Tarabini, vai dividir com a eslovena Sasa Golob. Tá aí, ó. Sétimo lugar, 12.300. É a Argentina com a medalha de ouro. Divide o primeiro lugar aí, a Argentina com a eslovena. Em segundo lugar fica a Ekaterina Chuikina. Em terceiro lugar, a Marina Nekrasova. Ali, ó, confirmando a nossa pontuação. As duas em primeiro, 13.025. Bacana, foram realmente as melhores provas do dia. As que conseguiram equilibrar melhor o nível acrobático com a parte artística da série. E aí foram as vencedoras no regulamento de Copa do Mundo.